Olá, está no Amazon Pensando Bem e nosso bate-papo de hoje é sobre a reforma da Previdência. Vamos conversar um pouquinho sobre a proposta que foi enviada em fevereiro pelo governo federal ao Congresso Nacional sobre a proposta da reforma da Previdência. Para aprofundar esse tema conosco, temos aqui o Dr. Océlio de Jesus Moraes, que é juiz do trabalho, doutorado em Previdência Social. Muito bem-vindo, Dr. Océlio, ao Pensando Bem mais uma vez, né, aqui conosco. E também nós temos aqui o Antônio Catete, Catete, que é do Sindifisco, que também não é a primeira vez que vem conosco, já debateu reforma trabalhista aqui. Catete, bem-vindo ao Pensando Bem mais uma vez. Padre Bruno vai fazer o início das provocações. Estávamos com saudade no programa anterior, não estava conosco, está de volta. Padre Bruno, bem-vindo ao Pensando Bem de novo. É um tema realmente que traz muitas provocações, né? É um prazer tê-los conosco, viu, Dr. Océlio, Catete. Bom, é necessária uma reforma da Previdência? Em que nível e por quê? Essa é a primeira pergunta, para depois irmos aprofundando vários aspectos. É uma proposta bastante complexa, né, bastante ampla, e merece realmente um esclarecimento, porque muito pouca gente conhece realmente a proposta que foi apresentada ao Congresso. É necessária essa proposta? Océlio? Eu penso que sim, por vários aspectos. A longevidade da população brasileira, cuja expectativa de vida para 2050 será 82 anos, 83 para mulheres. Para homens, 79, 80, 81. A Previdência, ela sobrevive de um custeio de várias contribuições. Então, esse é um elemento que exige uma reforma para adequação dos benefícios e prestações previdenciárias em razão dessa longevidade. E por que em específico isso? Porque esse modelo de benefícios e prestações, ele é vinculado a uma realidade da década de 1980, quando a Constituinte de 88, de 85, portanto a Constituição de 88, formatou este modelo de Seguridade Social. O elemento fático que ela tinha era da década de 1980, o último censo daquela época. Portanto, a expectativa de vida não era esta para a projetada agora. Então, este é um elemento que justifica, dentro de uma realidade, a necessidade da reforma. O outro elemento é de natureza da formatação de novos direitos que precisam ser assegurados. Em razão do quê? Dos novos tipos de doenças que a sociedade tecnológica de risco está gerando, que são as chamadas doenças invisíveis da nanotecnologia. E a reforma da Previdência, ela precisa alcançar esse tipo de doença que a legislação trabalhista atual já não alcança, já não prevê. E essas são as chamadas doenças invisíveis em razão do trabalho, em razão da profissão, em razão das concausas que acontecem diariamente na relação de trabalho. Então, precisa-se de uma nova adequação, de um novo rol de benefícios e direitos que a Previdência deva fazer a cobertura da chamada proteção social. Então, nessas duas perspectivas, há essa obrigatoriedade de reforma da Previdência, na minha perspectiva. Em que nível deveria mudar essa Previdência, Catete? Olha, a Constituição Federal, acho que o doutor Sérgio foi muito feliz em lembrar a Constituição Cidadã, o capítulo da Seguridade Social foi um dos únicos capítulos da Constituição a ser aprovado por unanimidade. Então, em 88, quando se aprovou a Constituição Federal, esse capítulo da Seguridade foi aprovado por unanimidade e não foi de graça. Nós já tivemos, ao longo, de lá para cá, de 88 para cá, nós tivemos duas grandes reformas na Previdência. Uma em 98, com Fernando Henrique, que foi a 20, né, a emenda 20, e depois nós tivemos a emenda 41. A emenda 41 mexeu profundamente no sistema. A emenda 41 foi em que governo? Governo Lula em 2013. 2013. Né? Okay. 2013 foi feito em 2010. Tem emenda 2010. 20 e depois a emenda 40, o dobro. A emenda 20 em 98 e a 41 em 2003. Em 2003, a 41. E mexeu profundamente no sistema.
Por exemplo, no, na 41, se criou o teto das aposentadorias do regime próprio, ou seja, dos servidores públicos. Eles não podem ganhar mais acima do regime geral. Para eles terem essa condição de ganhar alguma coisa a mais, eles têm que ir para uma previdência complementar. Então, se é verdade que o regime, se a gente olhar para a Constituição de 88, a gente vai achar que precisa ser reformulado bastante. Mas se a gente olhar para o que aconteceu ao longo disso, ela não precisa de grandes ajustes. Concordo com o doutor Sérgio que a questão da longevidade a gente não pode abandonar. É preciso que se faça ajustes considerando a longevidade. Mas nós temos que observar com muito cuidado isso, porque então, quem vive em Belém tem uma longevidade, quem vive no interior do estado do Pará tem uma longevidade totalmente regional, diferente. E a gente, quando faz uma reforma, a gente faz como se todo mundo fosse igual. Então, é necessária, portanto, a reforma. Agora, os termos desta reforma é que deixam elementos extremamente preocupantes, me parece. Né? Quais são as principais mudanças nesta reforma? A reforma, ela tem qual o pensamento básico da reforma? Eu consigo dividi-lo em três situações. Uma, a unificação do regime próprio de aposentadoria com o regime geral. Esse é um elemento que já foi implementado pela emenda 41 de 2003 no governo PT. O que é o regime próprio para O regime próprio é o regime do servidor público, que se aplica também aos magistrados, ao Ministério Público, à Defensoria, etc. Então, é aquele regime que se aplica ao serviço público, no sentido bem geral assim. Sim. Então, a reforma ela traz a consolidação da unificação desse regime de aposentadoria, do regime próprio com o regime geral. Significa o quê? Que todo aquele servidor público ou magistrado que ingressa no serviço público a partir de 2013, ele já não se aposenta pelo valor da remuneração do regime próprio, mas ele se aposenta pelo valor da remuneração do regime geral. Então, este é o primeiro ponto. Unifica-se o sistema, unificam-se o regime de aposentadoria. E isso, de um certo ponto de vista, ele traz desequilíbrios entre direitos, porque são regimes diferentes. Para mim, essa perspectiva ela não é juridicamente adequada. Bom, o outro elemento da reforma é exatamente o segundo passo desta unificação, que será o quê? A criação dentro do regime geral de previdência social, que é esse regime básico gerido pelo INSS, do regime de capitalização individual. É o próximo passo para, dentro de 20 a 30 anos, acabar com o regime geral de previdência social. O que é esse regime de capitalização? O interessado, o segurado obrigatório, se quiser fazer a sua previdência própria, ele define os valores de contribuição para, no futuro, haver a sua aposentadoria. Com isso, o Estado se afastaria, o Estado brasileiro se afastaria da proteção social do regime geral. Esta é uma ideia do regime brasileiro? Não é uma ideia do regime brasileiro. Esta é uma ideia dos governos mundiais, de todos os estados mundiais, em razão da globalização econômica. Então, essa é uma mudança fatal que vai acontecer. O terceiro elemento é, dentro da reforma, dessa unificação, é a criação das contribuições sociais ordinárias e das contribuições sociais extraordinárias, tanto para o regime próprio quanto para o regime geral de previdência social. Isso com escalonamentos, à medida em que apareça um dito déficit, haja então a necessidade de cobrir esse déficit. Então a reforma ela tem esses três pilares ali para a discussão no Congresso Nacional. Vamos lá, Catete. Olha, algumas observações. Considerações assim, eu acho que é muito interessante, primeiramente, a gente entender que o regime de capitalização na Previdência, eu não entendo como uma tendência dos países mais evoluídos. Os países europeus não têm esse tipo de segurança, de proteção social. Ele não é fundado nesse tipo de situação. Então, eu acho que nós estamos, a partir do momento que a gente admite a possibilidade de uma capitalização que tem somente a contribuição definida,
O projeto é muito claro quando ele diz assim, a contribuição é definida. O que quer dizer quando se diz que a contribuição é definida? Que o benefício não é definido. O teu benefício, ele é uma interrogação. O que é certo é a tua contribuição. Então, quando você tem somente a garantia de que você vai pagar, mas não sabe quanto e quando vai receber, é uma insegurança muito grande para a população. A reforma, ela trouxe a elevação da idade. Né? Então, tem uma série de perguntas, né, que não querem calar. Não, né? Querem calar. O que muda na idade mínima para a aposentadoria? E como é trabalhada essa diferença regional de que se falou? Uma coisa é a idade mínima ou a perspectiva de vida no sul, no sudeste, tudo, e no interior do nordeste. Como é trabalhada a idade mínima nessa nova reforma? Verdadeiramente, quando a gente faz uma estatística, a estatística, ela é algo assim, muito interessante. Se você tiver com a cabeça na churrasqueira e o pé numa barra de gelo, na média, tá bacana, você tá morto. Né? Então, você tá morto. Então, todas as vezes que a gente fala em média, a gente tem que considerar que a longevidade de quem mora no interior do Pará é muito diferente, ou no Nordeste, é muito diferente de quem mora no interior do Rio Grande do Sul. Quem foi nas Serras Gaúchas, vai lá ver que a longevidade daquele povo é muito maior. Um projeto contempla isso? O projeto não faz distinção em relação a isso, não faz distinção em relação à distribuição da renda no país, não faz distinção a muita coisa. Quando se coloca uma idade mínima de aposentadoria de 65 anos para o homem do interior do Nordeste e do interior do Pará e de vários estados do Norte e Nordeste, é uma realidade muito diferente de quando você está... Hoje, a estatística mostra que a nossa longevidade aqui é em torno de 68 anos, 60, por aí. A longevidade hoje. Claro que se faz previdência para o futuro. Não se faz previdência já diz que é para o futuro. Eu queria só pontuar duas coisas aqui. Mas o que eu acho bastante relevante nessa proposta também é que a idade das mulheres. As mulheres são as mais penalizadas nessa proposta. Tudo para elas aumenta em dobro do que aumenta para os homens. E não se considerou a carga, pelo menos dobrada, que as mulheres têm em relação a isso. Deixa eu pontuar duas coisas aqui. A proposta de capitalização, eu não defendo a capitalização, deixa isso bem claro. Claro. Eu apenas resumi o pensamento da reforma. Exato. E quando disse que isso não é uma ideia brasileira, porque realmente não é uma ideia brasileira. Os países europeus adotam sim a capitalização. Muitos países latino-americanos adotam sim a capitalização. Por quê? Porque exatamente eles estão nesta concepção da globalização. As grandes empresas querem investir nos países em desenvolvimento, desenvolvidos, sem as amarras da proteção social que o Estado brasileiro, que os Estados latino-americanos e os Estados europeus adotaram. Então, eles querem que os Estados se afastem cada vez mais da proteção social. Então, essa é uma ideia neoliberal. Esta é uma ideia que não é deste governo, é do governo Lula, é do governo Dilma, foi do governo Fernando Henrique, foi do governo Itamar, é uma sucessão. A reforma da Previdência que está sendo feita hoje é exatamente a cereja no bolo, digamos assim, daquilo que foi iniciado em 1980, em 1988. Então, é uma sucessão de coisas. Então, que fique muito claro isso, para que não se diga assim, mas agora, não, isso é a conclusão do que já foi feito há muito tempo, para que não se ideologize a discussão. Ela precisa ser discutida tecnicamente para que a população saiba o que está acontecendo. O segundo ponto que deve ser destacado é o Estado brasileiro tem por obrigação, pela Constituição, como direito fundamental, de garantir a proteção social. E essa proteção ela tem que ser pelo Sistema Nacional de Seguridade Social, através dos três serviços, assistência, saúde e previdência, que são direitos sociais fundamentais. Portanto, qualquer reforma que retire direitos ou restrinja direitos, ela é, do ponto de vista do conteúdo material da Constituição, inconstitucional.
Então, isso muito precisa bem. ser bem distinguido. Estamos quase no final desse primeiro bloco e umas perguntas com resposta rápida. Sobre o tempo mínimo de contribuição para se aposentar, o que é que muda? Tempo mínimo, hoje, no regime geral de previdência, trabalhadores da iniciativa privada, que hoje eles precisam contribuir com 15 anos de contribuição. É o mínimo de 15 anos. Para poder se aposentar. Ele passa para 20 anos. Né? Você tendo 15 anos no regime geral, você tem a possibilidade de atingir 85% das 80% maiores contribuições. Tem alguma complicação na vida do trabalhador, principalmente do trabalhador rural, trabalhador mais pobre, isso? Olha, eles são os mais penalizados. Você tem uma ideia? Quando se fala em economia na Previdência, olha, vamos economizar 1 trilhão e 160 bilhões de reais em 10 anos. Se vai economizar em algum lugar, é porque não vai pagar para alguém. Em torno de 80% desses 1 trilhão 160 bilhões de reais, 80% são das pessoas mais pobres do país. Isso nós vamos trabalhador rural e trabalhador um do regime geral. Mais adiante. Né? Uma coisa, Padre Bruno, que é importante destacar. O trabalhador rural ele já contribui hoje com a Previdência, mas contribui de que forma? Contribui sobre a venda que ele realiza, a sua produção, sobre aquela produção ele contribui com um percentual que é bastante baixo. Do ponto de vista de uma equanimidade, de uma igualização, há uma necessidade sim de que este índice seja um pouco majorado, não na proposta que está sendo feita. Por quê? Porque os benefícios que o trabalhador rural tem hoje são os benefícios que o trabalhador urbano tem. Ou seja, os direitos e prestações que o regime geral garante ao trabalhador urbano são direitos e prestações que são garantidos ao trabalhador rural. Então há necessidade, sim, de uma, não o mesmo critério, mas de uma equiparação para que haja também a garantia do custeio deste benefício. Então, não é simplesmente dizer assim, é o mais penalizado. É uma questão de dividir, previdência é divisão de custeio. De qualquer maneira, a proposta atual não deixa de penalizar um pouco mais Não é que penalize, ela cobra uma taxa que não era, ela propõe uma taxa que não era cobrada. Então, sob esse ponto de vista, é dizer penalizar. Por quê? Porque não era cobrada. A gente vai aprofundar no segundo bloco. Então. Há uma elevação, não tenho dúvida nenhuma. É uma proposta de elevação. Mas vamos então para o intervalo. Nós vamos para o breve bloco. Apoio cultural e voltaremos com o segundo bloco do Pensando Bem, falando sobre a reforma da Previdência, a proposta apresentada pelo governo federal. Voltamos com o segundo bloco do Pensando Bem. Hoje nós estamos conversando sobre a reforma da Previdência, a proposta da reforma apresentada pelo governo ao Congresso Nacional em fevereiro desse ano. Está aqui o Dr. Célio e o Catete do Sindifisco e Padre Bruno. Muito bem. Eu quero agora levantar alguns pontos mais polêmicos, que são considerados mais polêmicos. Estava faltando, né? Primeiro ponto, já começou a polêmica no primeiro bloco. O benefício assistencial ao idoso. Como é hoje e como é previsto, qual é a mudança nesse projeto de reforma da Previdência? Catete. Olha, eu não sei se você está falando especificamente ao BPC, que é o benefício de prestação continuada, onde está o idoso, o deficiente. Né? Parece que com o deficiente não muda nada. Vamos ver. Então, veja bem, a proposta do BPC, ela é extremamente complicada em relação à questão do... BPC para os nossos telespectadores. Claro. É o benefício de prestação continuada que é dado para aquelas pessoas que têm necessidades, não conseguiram ter uma previdência verdadeiramente, vamos classificar assim, ele é benefício e não previdência, porque não conseguiu. Pobres, não trabalhou contribuindo normal. Então a proposta muda bastante em relação ao idoso. Como é hoje? Hoje, o idoso que tem 60 anos, aos 60 anos, 65 anos, é garantido ao idoso que ele tenha uma assistência do Estado no valor de um salário mínimo. Independente se contribuiu ou não? Independente se tenha contribuído ou não, isso é um benefício. Certo. Os países europeus fazem isso
com uma proteção social, inclusive do recém-nascido, o jovem, nos países nórdicos, de 0 a 18 anos ele recebe um valor do Estado. Aqui só vão ter cuidado quando a pessoa já está idosa, né? Quase morrendo aos 65 anos de idade. Né? Então, nós estamos muito longe, Padre Bruno, de ter um país, primeiro, igual. Nosso país é muito desigual e o tratamento com os brasileiros, o cuidado, é muito complicado. Então, o que, que muda para o idoso? Ele passa a receber esse benefício um pouco antes. 5 anos antes, ele passa a receber R$ 400. Não fala em correção. Inclusive, se tira a correção, que hoje é prevista na Constituição, ele tira e coloca uma possibilidade numa lei complementar. Uma possibilidade. Tem de 400 anos de idoso. Um especialista que diz que em alguns anos, 400 corre o risco de virar 100. Pode virar 100 porque não está prevista a correção. A correção. Né? Então, se não está prevista a correção, não se diz como é que vai corrigir esse valor. Se colocou na proposta R$ 400 e não 50% do salário mínimo ou alguma coisa desse tipo para poder garantir. Quando ele chega aos 70 anos, imagino que essa pessoa é uma pessoa muito bem equilibrada, que ela conseguiu viver ainda 10 anos com R$ 400. E aí ela chega aos 70 anos, ela passa a poder receber um salário mínimo. Então, essa mudança que tem em relação ao idoso. Eu acho que esse é um dos pontos negativos da reforma, né? Não é a reforma da Previdência em si, esse é um ponto de reforma da Seguridade, que o benefício de prestação continuada é assistencial. Então, acho que este é um ponto de retrocesso, é um ponto que vai ser questionado e eu imagino que tenha bastante resistência quanto à aprovação, né, disto aí, porque de fato ele regride quanto à proteção social, sobretudo no país em que a desigualdade social, a distribuição de riquezas, ela é gritante, né? Ela realmente agride a consciência cidadã de qualquer um. Agora, uma observação. O Brasil, embora não tenha o valor de um salário mínimo para o jovem, tem muitos programas sociais que foram instituídos por vários governos, dentre eles os bolsas, tem os salários famílias, que são equivalentes a um benefício de prestação continuada, né? Uhum. Por óbvio, em períodos específicos dentro daquelas necessidades. Então, há sim, dentro da Seguridade Social brasileira, uma perspectiva de proteção social do berço ao túmulo. Então, não é que seja diferente dos países nórdicos, até porque eles são mais avançados, têm mais capacidade financeira, efetivamente, de dar benefícios. Mas nós temos diferente. Esses benefícios. Nós temos esses benefícios. Tem o salário família, tem o salário paternidade, tem o seguro desemprego, tem o seguro defesa. Então, esses são benefícios sociais que estão dentro da concepção da proteção social. Então, e todos eles são custados pela sociedade. Nós não podemos nos delongar muito em cada ponto, porque tem vários que eu gostaria de levantar aqui. O fim da multa rescisória e do depósito de 8% do FGTS para aposentados que continuam trabalhando. O que é que vocês têm a dizer? Explica um pouco isso. Pois é, isso aí também. Por que acabar com essa multa? Estou colocando esses pontos, né, porque foram levantados. Exato. Pontos polêmicos. Esse é um ponto também que retroage. Né? Por quê? Porque a multa rescisória é aquela compensação que você tinha pela perda involuntária do contrato de trabalho. Né? E é do contrato de trabalho, é do emprego, que você retira o sustento próprio e da família e que você se integra na sociedade. Então, eu imagino que este também seja um ponto difícil de aprovação. Em que sentido consiste esse fim dessa multa rescisória? Explica um pouco como é. É um aposentado que continua trabalhando, né, depois de se aposentar, e aí como é que funciona isso? Na verdade, ele não tem mais FGTS? Não é que ele não tenha o FGTS, ele não teria o direito à multa, quer dizer, é uma regra desigual. Por quê? Porque ele é um empregado como outro qualquer. O fato dele estar aposentado, ele não perde o direito ao valor da aposentadoria dele.
Pelo contrário, deveria haver uma majoração, mas o Supremo Tribunal Federal disse, olha, não existe mais a desaposentação para majoração. É. Então, retirar o direito a esta multa é uma regra desigual em relação àquele que ainda não foi aposentado. Perfeito. Por isso que eu digo que esse é um prejuízo de fato. Mais um ponto, pensões por morte. Olha. Aí tem mudança significativa também, né, Cacete, Eusélio? Explica direito como é isso. É, a pensão por morte... Como é que funciona primeiro hoje? Que ela vai reduzir, né? Ela como vai é que reduzir? Funciona hoje? Hoje falecendo o... Então, suponhamos que tem uma senhora... fica viúva, morre o marido, e aí o marido tinha uma... E ela recebe uma pensão. Como ela, é que ela era, ele era aposentado, e aí ele falece, e ela vai ter direito a receber a pensão. Correspondente à aposentadoria, do falecido. Hoje a regra é... 100%. 80, hoje ela recebe... Não é 100%, é 80%. É. 80% do valor... O valor da aposentadoria dele, ela pode recebe. Chegar, ela pode chegar a 100%, ela pode chegar, do número pode, de outros filhos menores que tem lá. Pelo independente. Pode chegar até 100%. Exato. Até 100%, porque depois tem a reversão. 20% para os dependentes e tem a reversão. Quando eles forem, se tendo maior idade, ficando independente, tem a reversão. A emancipação. Acaba hoje com a reversão. O que a proposta apresenta? Ele vai ganhar. Ela vai ganhar 60% a esposa. Se ela tiver 4 filhos, cada filho vai ter direito a 10%, o que atingiria os 100%, mas elas são irreversíveis. Irreversíveis. Uma vez que o filho se emancipe, uma vez que ele atinge a maioridade, perde a aposentadoria, perde essa parcela aí de 10%. De 10%, e ela vai ficar somente com os 60%. O acúmulo também, eu não sei se já é hora, o acúmulo de pensão e aposentadorias dos mesmos sistemas não é possível mais. Se alguém, se o marido... Se a mulher está com... A mulher está aposentada pelo regime geral, o marido pelo regime geral, um dos dois falece, não tem acúmulo. Apenas uma fica. Se forem regimes distintos... Aí ela pode acumular, ela vai escolher qual é o maior. A mais benéfica. E a do menor, ela vai poder levar no máximo 2 salários mínimos. No máximo 2 salários mínimos. É o teto. Agora veja bem, ele diz assim, até um salário mínimo aproveita 80%. Se o falecido ganhava um salário mínimo e ela ganhava 2, ela vai fazer a opção que mantenha a dela de 2. Mas do dele... ela vai receber somente 80% de um salário mínimo. Então, nesse caso, se a pensão... Se ela não tinha aposentadoria, se ela não tinha e só dependia da aposentadoria... É aquela regra que eu falei anteriormente. Recebe 60% mais os 10%. E veja bem, tem um problema muito grave aí que se quebra de que a pensão pode ser inferior ao salário mínimo. Então, é isso ela que eu queria... pode ser inferior ao salário mínimo. Esse é um ponto que certamente não vai passar. Porque a própria Constituição já estabelece que nenhum benefício da Previdência Social pode ser inferior ao salário mínimo. Então, dificilmente este ponto vai passar. Para você ter uma ideia, já tem inúmeras propostas de emendas... Sim. A emenda. Isso então, é um retalho enorme. Exatamente. Então, dificilmente esse ponto também vai passar. O que com certeza vai passar é a majoração da idade, né? A unificação do regime de aposentadoria também vai passar e, num futuro próximo, vai passar o regime de capitalização. Mas tudo isso por lei complementar. Tem uma pergunta aqui da Rosário, que é da Comissão Justiça e Paz da Arquidiocese de Belém, que ela pergunta o seguinte... Uma pessoa de meia-idade, entre 45 e 50 anos, que contribuiu entre 10 e 15 anos da Previdência, como é que fica a situação dessa pessoa? Ela é do regime geral? Regime geral. Se ela for do regime geral, ela contribuiu 15 anos e tem 45 anos. Entre 45 e 50, né? Meia-idade. Tem três regras de transição para quem está no regime geral. E somente uma regra para quem está no regime próprio. Provavelmente, a Rosário, como ela vai ter que atingir, passando a proposta, ela vai ter que atingir
40 anos de contribuição para ela ganhar a totalidade da média de todas as contribuições dela, totalidade da média de todas as contribuições, ela já tem 45 com mais, e como ela só tem 15 e precisa atingir 40, falta 25. 25 com 45, isso aí já dá 70. Então, se ela, passando a regra, e ela quiser atingir a totalidade da média, ela vai ter que trabalhar até os 70 anos. Para ela poder, ela pode aposentar antes? Pode. Aos 62 ela pode aposentar, mas ela vai aposentar proporcional. Para cada ano que faltar para ela atingir os 40, diminui-se 2%. Então, se ela aposentar aos 65, vai faltar 5 anos para atingir os 70. Aí ela vai perder 10% da média de todas as contribuições, vai retirar só 90%. Para receber 100% da aposentadoria, tem que trabalhar 40 anos, correto? A proposta é essa. A proposta é essa. Aí eu vou fazer uma essa disparidade, porque é uma relação... nós trabalhamos, né, no Emaús com adolescente aprendiz, né? que a partir dos 14 anos pode trabalhar como aprendiz, portanto, com toda a questão previdenciária garantida e tal. Para ele poder se aposentar com 100% da aposentadoria, ele deveria trabalhar até 65 anos, se for homem, né? Aí dá, deixa eu ver quanto dá, que eu fiz um cálculo, 51 anos deveria trabalhar, né? Sem interrupção, para poder ter 100% da... Não sei se confere... Então, a ideia, na verdade, é acabar com a aposentadoria por tempo de contribuição, para que se aposente por idade, mas sem prescindir do mínimo de 40 anos de contribuição. A ideia seria isso, porque a concepção é trabalhar cada vez mais. Essa é a concepção da reforma, né? E você nunca vai ter, quer dizer, vai ser muito difícil ter uma aposentadoria completa, redonda, porque tem os gatilhos que vão sempre aumentando o recolhimento. E para os mais pobres, mais difícil ainda, porque... Classe média termina os estudos e vai começar a trabalhar com os seus 23, 24 anos. O mais pobre acaba sendo sempre mais penalizado. Ou não, ou estou enganado. Com certeza. A garantia de emprego, que está muito difícil, né? Ainda são 12 milhões de desempregados no país. E uma das alternativas, e eu não vi nada nesse sentido na reforma, é fazer uma atração para os recolhimentos como facultativo ou mesmo como contribuinte individual. Não vejo nada de atrativo nesse sentido. Mas ainda será uma forma de recolhimento, ou seja, ainda aquele que não esteja empregado pode definir como salário de contribuição o salário mínimo e passar a recolher para a Previdência Social, né? Como uma forma de acumulando tempo de contribuição e somar ao final. Isso, a reforma não está mexendo nisso aí. Continua. Um minutinho, para a gente chamar o intervalo. Rapidinho, eu fico assim, pensando como é que alguém que não trabalha e não tem renda vai conseguir contribuir. Não tem como contribuir. Não tem. Se eu ganhasse, se eu tivesse a condição, eu jamais pensaria em contribuir sem ter renda. Mas não precisa ter renda necessariamente. Isso é praticamente... A renda... Funciona veja isso bem, veja bem uma você coisa. Define um salário... Só terminar aqui. Você define o salário doutor mínimo... Sérgio. Doutor Sérgio, por favor. Só um minuto, Catete. Não, você definiu o salário mínimo... Raciocínio. Eu não estou conseguindo definir meu salário. Não, porque você define o salário terminar, mínimo... Deixa terminar e depois... Pois é, mas você define o salário mínimo e sobre isso aí você recolhe 8%. Não é que ele tenha uma renda, você define... O valor do salário de contribuição. Tá, mas você quer dizer o quê? Não, eu quero dizer... Se não tem renda para pagar... Se não tem renda para pagar, o que, que a gente está vendo? É que essa proposta, ela cria dois campos. Um, de quem tem renda, tem emprego e consegue pagar a Previdência Social. E outro, quem não tem, vai cair naquela vala que a gente falou, da assistência social. R$400 com 60 anos... E no futuro, e o doutor Sérgio foi muito feliz quando falou da quantidade de desempregados, porque
A oferta de mão de obra que a gente tem faz com que o salário diminua cada vez mais. Então, okay. Se o salário diminui cada vez mais, fica cada vez mais difícil você fazer contribuição. Aí no próximo bloco aí tu volta com essa questão, tá bom? Nós vamos para um breve apoio cultural e voltaremos com o último bloco do Pensando Bem, falando sobre a reforma da Previdência. Voltamos com o terceiro e último bloco do Pensando Bem, sobre a reforma da Previdência. Na verdade, nós estamos destrinchando aquela que é a proposta enviada ao Congresso Nacional pelo atual governo de reforma da Previdência. Padre Bruno, o Catete estava levantando uma questão no bloco anterior, a gente podia concluir, né, com aquilo que o teu raciocínio, Catete? É, eu estava falando que a questão de fazer uma contribuição, mesmo estando desempregado, na verdade, essas pessoas que não têm emprego, que não têm essa condição de desenvolver atividade que gere renda, para que ela tenha um mínimo de condições, elas são atendidas pela assistência social. E é por isso que tem o tripé. O tripé é previdência para as pessoas que conseguem se manter empregadas. O grande problema da proposta da reforma é que ela empurra todo mundo para assistência. E ainda baixa a assistência. Ela empurra uma grande parte do pessoal para assistência. E aí baixa, né? Eu queria, Padre Bruno, que depois a gente tivesse a oportunidade de eu mostrar é isso o fundo da reforma, o que ela quer fazer, que é a questão financeira. Quero preservar um tempo justamente para isso. Mas agora não, lembrando que é o último bloco, Padre Bruno. Tem que dar tempo para o Catete a eu... Então, respostas assim bem telegráficas. O sistema público federal e os sistemas estaduais apresentam problemas semelhantes? Estou certo. Ô, Célio, rapidinho. Do ponto de vista do... Nem todos os estados. É, exatamente. Iguais, né? A razão até das diferenças econômicas, sim. Né? Mas eles têm um problema de gestão. É mais gestão do que propriamente de arrecadação. Por quê? Porque a forma de controle interno, e não existe um controle social acerca disto, gera as distorções. Então, eles têm essa identidade de problema, de controle e de aplicação. A gente não pode esquecer, quanto à assistência social, alguém paga isso. É a sociedade que paga isso. Embora o beneficiário, o necessitado, não contribua para ter este benefício, não contribua com a contribuição direta, quem paga isso é a sociedade através dos impostos. Então, é preciso ter, aí sim, uma forma equilibrada de garantir esta proteção social e de garantir que a sociedade também participe deste custeio. Aqui, rapidinho. Padre Bruno, olha, eu acho que os sistemas, eles são iguais porque eles foram atacados da mesma forma. Quando a Previdência surgiu, a ideia era pegar o dinheiro, colocar num caixa, guardar aquilo para quando as pessoas envelhecessem, elas tivessem o dinheiro para poder ser pago. Legal. Só que isso não aconteceu em lugar nenhum no Brasil. A União gastou o dinheiro dela construindo Brasília, construindo Ponte Rio-Niterói, fazendo várias coisas. Os estados fizeram as mesmas coisas. Os municípios fizeram a mesma coisa. A gente tem um exemplo aqui no estado do Pará, muito interessante, que eu queria falar a respeito desse equilíbrio da Previdência. O Pará construiu dois sistemas, hoje é proibido nessa proposta e também não é admitido pelo próprio Ministério da Previdência, mas construiu dois sistemas de previdências que conviveram concomitantemente. Um que não guardaram o dinheiro e não fizeram nada com ele. Esse sistema, ele é deficitário. E outro que ele é superavitário, por quê? Porque resolveram, queriam guardar o dinheiro, aplicar e usar tudo e tal. Esses dois sistemas, eles conviviam juntamente, mas um totalmente deficitário e outro totalmente superavitário, ele ia dar, conforme cálculo atuarial, que se projeta 75 anos para frente, por uma exigência do próprio Ministério da Previdência, ele ia pagar todos os aposentados em 75 anos para frente e ainda sobraria dinheiro por esse sistema. Então, a verdade é, os gestores gerem muito mal a Previdência, o que faz com que a gente tenha esses absurdos de dizer que a Previdência é deficitária. Agora, uma grande pergunta. É, estamos já... A propaganda oficial do governo, que destaca que a reforma vai atingir apenas os privilegiados, para dar aquele equilíbrio, né, que não vai... Está correta? Doutor Célio, começa. Começa. Ô, Célio. Na minha perspectiva, eu acho que ela não está adequada. Eu acho que ela não está
prestando a informação que a sociedade precisaria saber e ter conhecimento. A reforma, ela vai atingir todos os setores, mas ela vai atingir em especial aquelas pessoas que têm menor potencial econômico, em razão desses benefícios que a gente colocou, já foram colocados e levantados aqui. Mas ela também atinge esses que têm o maior poderio econômico, não tenha dúvida. Claro que... Não tenha dúvida. E, inclusive quanto às maiores alíquotas, quanto às contribuições. Quem mais ganha vai contribuir com mais. Não tenha dúvida que ela, nesse aspecto, ela tira mais de quem ganha. E no outro aspecto, na diminuição do benefício quanto àqueles necessitados. Não... É. Vamos lá, o Catete. Bom, eu sou curioso para ver esse gráfico. Eu sempre gosto de números, né? Pode primeiro, até levantar. Você... Primeiro de 1 trilhão 164 bilhões que está se prometendo fazer economia na Previdência, 77,1% é do regime geral com o BPC. E só sobra 23% para os servidores públicos. Explica. O que quer dizer 77, com isso? 70% é tirado... Tirar de quem ganha. Veja bem, no regime geral, 83,4% das pessoas do regime geral ganham menos de 2 salários mínimos. E essas pessoas vão perder nesse sistema no prazo de 10 anos, porque isso quem disse não fui eu. Isso está na demonstração, na justificativa do projeto da emenda 06. Mas vamos só, né, colocar um parênteses. Então, quem já está ganhando não perde. Continua porque é direito, sim, adquirido. Quanto às novas situações, sim, poderá acontecer. Sim, existe, portanto, todo um período de transição. Exatamente. Isso. Quem já está, não. Mas quem ainda está trabalhando, se perde, se ele vai ter 0,5% a menos, porque passa de 8% para 7,5% na alíquota, 0,5% a menos, mas acima de um salário mínimo já começa a pagar os 8% e ele vai escalonando até 11%, né? Então essa economia na assistência, ela é 182 bilhões e no regime geral, estimativa do governo, 715 bilhões. A atenção que eu chamo é que a gente tem um gráfico aqui, eu gostaria que... Está de cabeça para baixo? Não, né? Não, está certo. A Previdência hoje, ela custa essa parte verde que está nesse gráfico. A parte amarela é juros e amortização da dívida pública. O que que nós estamos fazendo quando a gente muda o sistema para capitalização? Nós estamos transferindo o dinheiro que hoje é público para o privado, para cá, para capitalização, porque ele vai fortalecer esse time aqui. Isso aqui custa para o nosso país 40,66% do orçamento do governo federal é para pagar juros e amortização de banco. E nós vamos colocar mais dinheiro na mão desse povo quando a gente fizer a reforma e colocar o sistema de capitalização. Outra coisa que é importante para o Padre Bruno, a gente dizer o seguinte, esse amarelo aqui, ele não volta para a sociedade. Tá? Porque as pessoas que aplicam no mercado financeiro, elas não pegam o dinheiro dela para comprar carne lá no açougue, elas não pegam o dinheiro dela para comprar roupa, elas não pegam nada disso. E essas pessoas que recebem aqui a sua previdência, elas movimentam a economia do país. Então, uma ideia, dos 5.500 municípios, 4.000 municípios do país têm, na transferência dos valores da previdência, a transferência do valor da Previdência para aquele município representa mais dinheiro do que o fundo de participação dos municípios que o governo federal tem. Então, quando a gente ataca a Previdência, quando a gente vai reduzir esse valor previsto aqui pelo projeto do governo, a gente também está criando um problema na própria economia do país, porque pagar a Previdência, trazer esse dinheiro para a economia, ao invés de colocar ele no mercado, nos bancos, a gente vai trazer um grande problema, essa avaliação que eu tenho. Não estou querendo ser catastrófico, não, mas eu acho que é retirar dinheiro da economia. Se eu fosse um pequeno, médio empresário, eu estaria muito preocupado, porque se diminuir a aposentadoria das pessoas que estão lá no interior e tal, ele não vai comprar mais no mercadinho, não. Ele vai comprar muito menos. Diminuir de um salário mínimo para R$ 400,
isso é uma paulada na cabeça do próprio município da economia, né, do país. Realmente, doutor Rossério, são tantas informações que é muito difícil... Acho que um programa é, né, muito pouco, né, para a gente aprofundar. É muito pouco. Mas tem uma coisa que me preocupa. Eu li um artigo, né, que fala o seguinte. O Paulo Guedes ameaça que, se o projeto da Previdência não for aprovado no sentido de dar uma economia de 1 trilhão e 200 bilhões aproximadamente em 10 anos, né, vai ter que desvincular o orçamento, né, a previdência e a desvinculação do orçamento. O que é que isso implicaria? Em que consiste isso? Para saber um pouco, é um pouco uma ameaça, de uma certa maneira. Né? Eu vejo assim, não se pode colocar nas costas da Previdência Social os problemas econômicos do Brasil acumulados nos últimos 20 anos. Não se pode fazer isso aí. O problema que nós temos, isso não se pode negar, na Previdência, tanto quanto a serviço, tanto quanto a qualidade do serviço, tanto quanto aos valores dos benefícios, não é o problema de hoje, é um problema acumulado desde quando foi criado o Sistema Nacional de Seguridade Social. Então, este discurso de que, se não for aprovada a reforma da Previdência, tal como proposta, vai implicar nisto aí, é um discurso que é exatamente a mensagem do mercado financeiro internacional. Perfeito. Mas este é um discurso que já era feito com FHC, que foi feito com Itamar, que foi feito com Lula, que foi feito com Dilma, que foi feito com o Temer e agora está sendo retomado pelo Bolsonaro. É do sistema neoliberal. É do sistema neoliberal. Isso digamos assim, isso a ideologia neoliberal que está prevalecendo. Que está incorporada em todos os regimes previdenciários do mundo. Isso está incorporado em todos os regimes previdenciários do mundo. Exatamente, reitero, porque a tendência é que o Estado se afaste da proteção previdenciária e todo mundo vá para a assistência social. E quem precisar de uma aposentadoria, faça a sua capitalização própria. Essa é a ideia final. Bom, o fato, aí eu vou fazer um contraponto ao que o colega Catete colocou. O fato de ter a capitalização, eu não sou defensor de capitalização. Pelo contrário, as minhas decisões judiciais são sempre no sentido de obrigar o recolhimento das contribuições sociais para ter a proteção social do trabalhador. Então, o fato de criar a capitalização não significa que este dinheiro da capitalização não vá ser reinvestido no mercado. Claro que vai. Não é só o dinheiro que está na Previdência que gira a economia. O dinheiro que está na capitalização também gira a economia. A diferença que está na capitalização, eu não sou favorável a ela, como não sou, como não aplaudo essa ideia e nem defendo essa ideia de que, se não fizer a reforma, vai virar o caos. A questão é que a capitalização, você define quando quer resgatar, e o momento que quer resgatar, e o valor que quer resgatar. Mas quem faz isso é quem tem o capital para fazer, quem não tem está fora. Então, esta ideia, dentro da sua pergunta, para mim, ela não está sendo bem colocada. E quando ela não está sendo bem colocada, ela passa uma falsa informação para a sociedade, que fica desinformada. Perfeito. Se não passar a reforma dessa forma, não vai ser. Estamos chegando no fim. Estamos chegando no fim. Deixa eu ver uma coisa, Padre Bruno. Quando a gente fala que a Previdência remunera o sistema, ajuda a remunerar, pega dinheiro no banco emprestado. Veja quanto é a taxa de juros. Pode chegar a 400% ao ano. Mas, Catete, você faz o plano que você quer, você tem as alíquotas. A gente precisa entender. Veja bem, doutor. O dinheiro circula. Não é o fato que ele vai para a capitalização que ele deixa de circular. Coloque o seu dinheiro no banco.
e o banco vai lhe remunerar, se remunerar 1% ao mês, é muito. Aí, vai lá pedir o dinheiro emprestado. Aí caberia um outro programa sobre a responsabilidade dos bancos. Sistema financeiro, que né? Estão claro. Isentos de toda Catete, esta... Nós já estamos no final do programa, eu queria só uma breve consideração. Padre Bruno, não vai dar mais tempo. Catete vai fazer a sua breve consideração, o senhor vai ter que fazer a sua consideração, Catete. Bom, finalizamos já. Quando eu verifico essa questão da reforma da Previdência, a gente sempre busca o seguinte, nós estamos sacrificando uma parte da população, que é a parte da população mais pobre. Eu não estou entre a parte da população mais pobre, Padre Bruno. Não estou. Eu não estou. Mas eu reconheço que a população mais pobre é que deveria ser a mais assistida. Isso é o que existe em todos os países do mundo. O princípio do imposto é exatamente para que aquelas pessoas que têm necessidade, carência de atender a sua necessidade, o Estado atenda. É isso. Isso não é favor. Isso é obrigação do Estado. Sabe por que a gente nasceu num planeta que não tem um dono? Pelo menos deveria ter esse dono. Então essa que é a grande... Eu não posso dizer assim, se tu tens dinheiro, tu vai ter condições de sobreviver. Se tu não tiveres, morre. Isso não é certo, na minha cabeça não entra isso. Minhas considerações finais. As tuas considerações, eu tenho que dar as considerações. As minhas considerações finais. 30 segundos. Mas eu vou pedir licença de... Vai. Ok. A reforma, na minha percepção, ela é necessária. Mas não na forma apresentada. Há necessidade, sim, de ajuste quanto às alíquotas, não nos valores apresentados. Como há necessidade também da majoração da idade, mas numa gradação. Há necessidade, sim, de rever os pontos cruciais da questão dos benefícios de prestação continuada e das pensões. Isso aí são pontos cruciais na reforma, que devem ser revistos e dificilmente passarão. Mas ela precisa ser feita em razão daquilo que se pretende com a proteção social brasileira, que é o Estado dar assistência àqueles que realmente necessitam. Muito obrigado. Foi um programa bastante, né, bastante vivo e tal, mas eu quero até pedir licença a vocês dois, sim, pelo que eu vou dizer agora, né? Este programa atinge principalmente os meios católicos da igreja. Este assunto é um assunto da maior importância, que exige, inclusive, que movimentos, paróquias, enfim, aprofundem este assunto, né? Este assunto, porque isso mexe com a vida das pessoas. E aí, será que eu posso dizer que, querendo, vocês dois podem ser convidados para esclarecer, para dar palestra, claro. E tudo em paróquias, em movimentos. Sendo comprometido publicamente, né? Inclusive, estou querendo comprometer vocês. Inclusive, a reforma traz um ponto relativamente aos religiosos. É. Pois é, então. A gente vai ter que. Isso. Merece um então, programa especial. Acho que seria bom, e aqui acredito eu que a televisão pode disponibilizar o telefone de vocês. Com certeza. Né? Já tem. Para aí, né, quem desejar, né, poder marcar encontros, um seminário, enfim. A Comissão Justiça e Paz, eu acho que vai promover um seminário especificamente sobre esse assunto, porque vai mexer com a vida de todo mundo. Sim. Né? Então, acho que é preciso. Sim, ver os pontos, as contradições de um programa desse, enfim. E desde já eu agradeço. Estão à disposição. Olha, o que eu quero dizer por último, que eu vou tomar posse agora em São Paulo, na presidência da Academia Brasileira de Direito da Seguridade Social. Vai ser agora dia 5 de abril. E a nossa academia vai fazer estudos e propostas de aperfeiçoamento da reforma. Ótimo. Obviamente que serão objeto de discussões, certo. Aceitação. Nós queremos em Fisco, com certeza. Não, nós fazemos parte da FENAFISCO, que é uma federação nacional, está discutindo, certo, com a ANFIP, que são os auditores da Previdência Social, né, que também estamos elaborando emendas, mas, sinceramente, eu sou
totalmente cético em relação à questão dessa proposta. Tá. Eu acho que ela não vai ajudar a construir o Brasil e nem corrigir os problemas que nós temos. Nós queremos agradecer, então, doutor Sérgio Juiz de Trabalho, que já é parceiro aqui da Fundação Nazaré de Comunicação. Muito obrigado pela sua participação no programa. Obrigado, Will. Catete também, que já é freguês da casa. Obrigado, assim, de Fisco, toda essa turma que está lutando aí em defesa do direito dos trabalhadores. O nosso muito obrigado e até o próximo Pensando Bem.